gente, a gente vai apresentar trabalho de matemática. Eu sou a Vanessa. Tainã. Sâmio. Denise. Daniel. Bom, a gente vai falar um pouquinho sobre a nossa conclusão durante o processo. A gente teve dois tempos, que foi de 4 minutos e de 7 minutos e 38 segundos. E depois desse tempo, a água acabou parando, não desceu mais. É, ficou constante. E o volume da água inicial foi 4 centímetros. E a água, quando ficou constante, em torno de 7 minutos e 38 segundos, ela só restava 1 centímetro. Pronto, e isso foi a nossa conclusão. Que quando chegou em determinado tempo de 7 minutos, ficou constante a água e não teve como concluir os 16 minutos que era necessário. E é isso, depois de várias e várias tentativas, porque o trabalho é difícil, pelo amor de Deus. E é isso.